3%. Acho que já até o Gantz chega. Falta uns 5 lá. Não é aberto. Pô, mas ela tá numa. Não, ela tá muito bela. Muito. Gostei daquela bunduda que saiu lá do que a gente tava vendo. Aquela cena. É. Aqui, Alejandro, essa aqui é a ponte, ó. E aí, o que veio primeiro, Gota Canal ou essa, o túnel? Gota, sim, tem que ver. Oi? Gota, Gota vem sem nome. Aí os caras fizeram o buraco ali depois do túnel? Já passou no Rio Paraná indo pra Argentina? Você roda 20 km assim por debaixo do rio. Hey! Ah, a gente cumprimenta os aborígenas tudo. Vou experimentar um espelho pra gente. Aham. Vai trocar ouro por espelho, né? Os suecos são tipo os aborígenas. Local, velho. Tipo na praia a população ribeirinha, né? Você gostou? Eu já gostei de costa. Foi aqui, a gente saiu. E andou um pouquinho mais já, né? Já chegou. Aham. Onde você ficou com medo de descer, ó. Foi mesmo. É que tava lisão também, né? Eu acho.
grande lá, velho. Tirar a foto aí embaixo, né?